Fala, pessoal, tudo bem? Aqui é o Alexandre Marvila do canal Frutífero. Pessoal, passando aqui hoje domingo para fazer este vídeo do tomateiro e mostrar a vocês aí a atualização de como estão esses tomates, pessoal. Olha aí que maravilha, aqueles ali já querendo amadurecer, ó, coisa linda, né pessoal? Hoje já colhemos tomate aqui, não deu tempo de fazer o vídeo para poder estar mostrando a vocês aí, mas antes que a minha esposa tire todos eles, eu quero deixar aqui registrado no canal os nossos tomates. É, ainda tem flores aqui, ó. As abelhinhas já devem ter polinizados. Ó. E... Estão vindo com força, pessoal. Coisa linda. Maravilha, né? Olha aí. Tudo orgânico, pessoal. Né? O mais importante é que é orgânico. Orgânico. Sem... Agrotóxico, sem veneno né? E detalhe O tomateiro, pessoal Pode observar as folhas Estão sem Pragas Sem pragas E tomate, pessoal É bom ressaltar que Olha aqui a terra ó. Ele não gosta De terra encharcada, tá? Tá bom? Tá Seca para úmida tá vendo tá seca para úmida não úmida para seco ó seca para úmida não é legal tá encharcando a terra porque atrai as pragas pessoal não tem mosca branca não tem larva minadora enfim nenhum tipo de praga e para quem não sabe pessoal o tomate ele é campeão em agrotóxico pessoal em veneno tá campeão de veneno tá o número um aí, ó, que é acompanhado do veneno, né? Porque em uma grande plantação fica inviável, impossível da pessoa tá tratando de um tomateiro, então eles largam o veneno. E a saúde da gente, ó, vai embora, pessoal. Então, esse vídeo aí tô deixando para vocês aí para ficar registrado. Olha o meu pé de poncan e tem uma joaninha aqui, ó. Uma joaninha tentando fazer alguma coisa aqui na poncã eu Já vou estar tá tirando essa joaninha. Deixa eu registrar esse momento da joaninha aqui na poncanzinha. Ela está largando ovos ali, né? Mas fica aí registrado também as minhas poncãs Olha como estão as poncãs. Tá lotado, pessoal. É a primeira vez que esse pezinho ele frutifica. E cheinha de poncãs. Se esse vídeo aí valeu um like, você deixa o seu like, compartilha esse vídeo. Você que tá chegando aí no meu canal. Se não for inscrito no meu canal, inscreva-se, pessoal. Vamos ver a Mora? A Mora já tá no final. A Mora já está no final. Ó. Já colhi bastante amoras. Ainda tem umas remanescentes aqui. Né? Tem umas remanescentes aqui. Ó. Deixa eu puxar o zoom. Olha aí. Amora Miura, eu tenho mais tomates ali, ó. Tem mais tomates ali. E é isso aí, pessoal. Olha aqui como está, estão as nossas salsinhas, pessoal. Todas vigorosas naquele canteirinho removível, ó. Olha aí, olha o nosso alface, pessoal. Tá crescendo. A minha maior dificuldade aqui nesse canteiro é a babuína. Para quem tá sempre comigo aqui no canal, é a babuína é minha cachorra. Tá sempre alvoroçando esse canteiro. Olha, até tem a marca dela ali, ó. Mas, enfim. Né? A gente vai estar tomando conta aí para que ela não venha danificar o nosso canteirinho aí. Tem cebola de cabeça plantada, né? O manjericão. Olha aí. Pimenta. E o alface. Aqui é nosso pé de acerola. Ele ainda não frutificou. Mas esperamos que ele venha frutificar. Está plantado nesse vasinho. E vamos aguardar. Ali a é nossa jabuticaba. Ó. Nosso pezinho de jabuticaba. O nosso limão. tá lindo. A nossa hortelã pimenta. tá florindo também. Tem aqui o nosso coqueirinho. O nosso abacaxi. E é isso aí, pessoal. Nosso pezinho de maçã. Maravilha, né? Deus abençoe aí. Se esse vídeo aí valeu o seu like. Tá bom, pessoal? Deixa o seu like aí. Ó. Detalhe: todos plantado em vasos. Tá vendo? Todos plantados em vasos. Deus abençoe aí. Um forte abraço do Alexandre Marvila, do canal Frutífero.